De onde vem a sua admiração pelo Brasil, que é uma coisa que fica muito patente nas coisas que você faz? Olha, passa inclusive, passa mesmo pelo ouvido de... por ter ouvido também música americana, música francesa, música que a gente ouvia, eu ouvia também na minha adolescência. Não quero que se forme uma imagem de alguém que foi criado uma redoma, né, de música brasileira, que por isso não eu vou ser uma pessoa à parte da sociedade, que não é verdade, entende? Eu dancei rock quando era garoto, eu ouvia muita música, eu imitava aquele Only You, The Platters, que cantava, eu imitava com a voz bonitinha até, aquele que morreu, até com a voz bonita do conjunto The Platters. O agudo, né? E, na verdade, fui pegar no violão e fui me entusiasmar a partir do movimento de Bossa Nova. Né? Agora, eu tenho eu sou contra qualquer posição xenófoba, qualquer xenofobia, qualquer coisa, não, só a música brasileira. Não, não é isso, não. Mas eu acho que, especialmente na música, agora eu estou com o Valmor, que é um homem de teatro e tal, eu não quero ser indelicado. Eu acho que na música, especialmente na música popular, o Brasil não deve nada a país nenhum. É claro que, tecnicamente, a música mais avançada é a música norte-americana. O que chega aqui talvez não represente o que há qualitativamente melhor na música americana. Mas é claro que, também que, por exemplo, a própria Bossa Nova, que formou muito a minha cabeça, bebeu também as harmonias, bebeu no jazz e tal, que é uma coisa revolucionária, entende? Então, mas eu acho que no fim, no frigir dos ovos, a música brasileira é tão... talvez seja a mais original e a mais... a que tenha a potencialmente mais criativa do mundo inteiro, talvez seja. Chico, como é que a literatura entrou na sua vida? Quer dizer, será que o Sérgio tem alguma coisa a ver com isso, seu pai? Sérgio Buarque de Holanda? Não pensei muito nisso, mas o meu pai também tinha uma formação, apesar de ser também um estudioso do Brasil, claro, um amante das coisas brasileiras, tinha uma formação bastante... universal, né? Universal. E vou te contar, eu comecei a ler muito quando eu era garoto. Eu li um pouquinho para agradar meu pai, entende? Aqui é o filho para agradar, a gente puxa o nosso. A gente tinha uma biblioteca muito grande e tal. E eu começava a ler, eu aprendi a ler em francês nos livros do meu pai. Então, tinha de tudo. Literatura francesa, russa, inglesa, italiana, tudo isso e tal. Eu lia muito aqueles franceses, antes de ler, ele nunca me guiou para isso, para aquilo, um pouquinho eu chegava naquela estante, escolhia aqueles livros, tal, me apaixonei. Eu lembro de estar na faculdade já, e alguém me chamou essa atenção, mas você só lê o quê? Você lê os poetas, Rimbaud, Verlaine, Baudelaire, não sei o quê e tal. Eu, na verdade, naquele tempo não tinha ainda muito me ligado na literatura brasileira. Eu fui ler já depois dos 18 anos, 19 anos, que eu comecei a me ligar. Quer dizer, meu pai também não me guiou para lá. Que é o Brasil, porque é um pouco perigosa também essa posição, vamos dizer, nacionalista, rígida. Chico, quando é que você começou a se sentir, de fato, um compositor? Eu acho que foi quando eu gravei o primeiro disco, o primeiro compacto, Pedro Pedreiro, essa música minha, acho que foi a primeira música realmente minha. Até então eu vinha querendo fazer a Bossa Nova, imitar a Bossa Nova. E eu, com esse disco, foi a primeira vez que eu consegui, de fato, não ser uma imitação de João Gilberto, consegui não ser uma imitação de Vinícius Moraes, eu consegui não ser um arremedo de Tom Jobim. Chico, são 17 anos de A Banda. O que, que A Banda, o sucesso da banda, significa para você? Foi a primeira música, a explosão, assim, popular mesmo. A Banda é uma canção juvenil, não renego, não. Eu acho que tem a ver com tudo que depois é como se fosse o dente de leite, né, das minhas músicas, né? Eu gosto com uma canção assim. Você não tinha nenhum tipo de fobia de infância, medo de escuro? Tem uma letra sua que fala muito num porão, que no momento em que você... Como diz o Vinícius, é tudo mentira. Não tem essas coisas, não. Tem muita fantasia, muito, isso tem, muita... Eu tinha... quem me criou também muito foi a minha babá, né? Que na verdade já não era mais babá, porque ela já era cozinheira, mas a gente chamava de babá. E ela é índia, né? Chavante e tal. E contava histórias pavorosas. Aí ficava com medo, é claro. De noite, na hora de dormir, histórias de mula sem cabeça, dos cavalos que levavam susto, com o espírito e tal. Isso tem muito, assim, né, na minha infância, essas histórias meio inventadas por ela. Também era mentira dela, né? Mas com um background, assim, de Índia, paraense, né? Da Amazônia. Isso tem. Chico, seu pai
é uma figura importante na história da cultura brasileira. Qual foi a influência que ele teve na sua infância? Diretamente não, nenhuma. Meu pai nunca foi de... nunca foi didático no dia a dia, né? Ele era... primeiro lugar, era muito distraído, passava também a vida quase toda dele trancado, trabalhava muito, né? A gente ouvia muito mais, meu pai, do que via. Eu via o tic-tic-tic da máquina de escrever e tal. E se encontrava, assim, hora de almoço, hora de jantar, e as conversas eram qualquer coisa. Nunca houve uma orientação dele, vamos dizer assim, nada. Falava-se besteira, falava-se muita coisa à toa. E, efetivamente, como é que você se relacionava? Bom, era assim, um pouco difícil, o fato de ser, éramos sete filhos e tal, e meu pai, como eu te disse, ele vivia muito no mundo dele, né? E muito no mundo da lua pra gente, né? Então, o contato, assim, maior que eu fui ter com meu pai já foi na adolescência. Meu pai não se incomodava muito com criança, não, com bababá, tatilidade, ele não dava muita voz. Depois, já mais crescido, dava pé de dialogar, de conversar, e ele foi um grande companheiro. O que você queria ser quando fosse grande? Nessa época? Isso é tudo, né? Aquelas coisas, né? Mas uma das coisas que eu queria muito ser era cantor de rádio. Nós somos os cantores do rádio. Levamos a vida a cantar. De noite embalamos teu som. De manhã nós vamos te acordar. Nós somos os cantores do rádio. Nossas canções cruzando espaço azul. Vão reunindo num grande abraço, corações de norte a sul. A sua preocupação com a música sempre foi no sentido de ela ser útil também do ponto de vista social. Isso desde o seu início? Eu tenho minhas dúvidas até hoje, né? Às vezes a gente gosta da coisa inútil também, né? Às vezes a gente gosta porque é inútil. Às vezes te dá uma sensação de vazio, tá fazendo só coisa inútil. Aí você quer que a coisa seja útil. Você quer... Mas você fazer música útil, eu também não acho que seja uma grande virtude, né? Acho que ela pode ser útil depois, a tua participação na vida pública pode ser útil. Fazer uma música, uma preocupação utilitária, talvez não seja o melhor caminho. Mas aí eu era o garoto também, tô falando. Foi um pouco nas ondas do que se fazia então. Porque a Bossa Nova, que no começo era um movimento assim, de vanguarda e aparentemente despreocupado com os problemas sociais, logo depois resgatou um pouco a problemática social através do Vinícius de novo. Principalmente... Mas você por muitos anos se manteve nessa, com algumas exceções, músicas menos engajadas, mas normalmente você é considerado, vamos dizer, um dos compositores engajados que nós temos. Eu acho que mais... sou eu, pessoalmente, talvez mais engajado, mais do que a tua preocupado música. Com diversas coisas do que a minha música. Acho que sim. Nunca botei na balança, aliás, porque as coisas também se misturam, né? Uma música de amor pode ter um fundo social e uma música social pode ser profundamente lírica. Você foi bom aluno? Fui até essa idade, mais ou menos. Até os 15, 16 anos fui. E qual é a matéria que será? Eu era bom em português e era bom em matemática. No científico, comecei a relaxar um pouquinho. Aí, química já virou um pesadelo. Né? E quando é que pintou para você o sentimento do amor, fora do âmbito familiar? Como é que pintou isso? Eu sempre fui meio galinha, criança, a infância toda. Né? Eu lembro que virei até goleiro, porque o gol ficava em frente à casa de uma menina que eu pretendia ser namorada. Isso com 6 anos de idade. Aí eu me acho. Jogava no chão, vivia com o joelho ralado. Quando nasci, veio um anjo safado, o chato de um querubim, e decretou que eu tava predestinado a ser errado assim. Já de saída, minha...